pessoal, esse é o resultado que eu estou conseguindo com o curso aí do nosso amigo Ricardo Brito. Eu peguei esse curso ontem e não tirei essa música ainda toda, mas estou bem animado para poder terminar de concluir, né, esse forrozinho tão bonito, tão maravilhoso. Eu quero dizer que, gente, se nós fizermos a nossa parte, nós temos estudo aí para nos tornarmos uns bons músicos e ficar muito feliz, né, com a nossa tocada, mesmo que ela não seja para tocar profissionalmente, mas para que ela venha trazer alegria para nós. Então, eu estou muito feliz com esse curso, e super indico esse curso, e se você fizer, se esforçar, você vai ver resultado. Parabéns, valeu, galera!